Olá, profissional cabeleireiro, eu sou o Bruno Galdino e hoje eu tenho uma grande dica para você. Sabe aquela nossa cliente que tem alguns problemas no couro cabeludo, com algumas anomalias, como por exemplo, caspa, seborreia ou algum processo inflamatório no couro cabeludo? Ou até mesmo algum processo inflamatório na pele dela, como acne e por aí vai, nós vamos reparar com um produto inovador, que o nome dele é Detox. Aquela cliente que vai no salão com esses problemas que eu apontei para você e ela fica, e agora, o que eu faço? O Detox, ele é rico em argila verde, ele é rico em mentol, ele também é rico em vitamina E. São propriedades que trata o couro cabeludo e trata também a pele. Que você vai acompanhar agora o passo a passo e nós vamos mudar o histórico do couro cabeludo e da pele da nossa cliente. Primeiro, nós vamos levar a nossa cliente para o lavatório. No lavatório, nós vamos usar o passo 1 da linha Chronology, que é o shampoo de renovação molecular. Faça a massagem já para, nesse momento, termos a renovação molecular do couro cabeludo. No final, faça o enxágue e tira bem o excesso da água com uma toalha. Agora nós vamos levar a cliente para a cadeira e vamos fazer a aplicação do passo 2, a máscara Hair Queen, no comprimento e pontas, que vai proporcionar um tratamento de reconstrução, nutrição e hidratação. Lembrando, esse tratamento é no comprimento e pontas. Após fazer a aplicação do passo 2, que é a máscara Hair Queen, agora sim nós vamos fazer o tratamento do couro cabeludo com o nosso produto inovador Detox. Nós vamos fazer a aplicação utilizando uma kombucha. Nós vamos dividir mecha a mecha e aplicar de uma forma generosa uns 4 dedos ou 4 centímetros da raizinha do cabelo, aplicando sempre muito bem no couro cabeludo. Depois da aplicação, vamos fazer uma massagem no couro cabeludo. Essa massagem vai ativar os elementos e também promover um momento de relaxamento para a nossa cliente. Depois nós vamos deixar uma pausa. A pausa vai ser de 12 minutos. Agora sim, depois da pausa, vamos retornar para o lavatório e fazer o enxágue completo. Lembrando que você pode, no enxágue, fazer também movimentos circulares no couro cabeludo, para que tenhamos certeza que fizemos o enxágue completo de todo o produto do couro cabeludo. Faça o enxágue do comprimento e pontas, retirando todo o produto. Agora é só finalizar. Você vai finalizar conforme a sua cliente desejar, dando muito movimento para esse cabelo. Esta é a nossa dica desse produto que é lançamento, que é o Detox. Nossa cliente tem agora sim a solução para o tratamento do couro cabeludo. E lembrando que esse tratamento também é para pele. Quer saber mais dicas? Então acesse aí o Instagram, Suite Professional, e você vai saber tudo sobre os lançamentos da Suite Hair.